aventuras de Tom e Jerry. Break Games! Ai, vou procurar um novo emprego aqui. Ai, será que eu tenho emprego? Tom, quero um emprego. Ah, Burger Shot. Será uma delícia trabalhar aqui. Vamos ver se eles precisam de empregado. Emprego, employers. Nossa, analisando tudo isso daqui, parece uma espelunca. Tá tudo com lixo no chão, comida no chão. Eles devem falar em espanhol. Olá, tem alguém aqui? Essa espelunca, melhor comida de Los Santos. Uma bagunça, alguém aqui? Alguém está aqui? Alguém? O que você está fazendo aqui no Burger Shot, Tom? Não era para você estar em casa cuidando das coisas daquele rato? Ah, mamãe, na verdade eu vim procurar um emprego. Tô precisando de dinheiro, mamãe. O que a senhora tá fazendo aqui? Eu não sou Big Tip Burger Shot, não. Ai, Tom, eu acabei de comprar essa nova franquia de fast food aqui da cidade de Los Santos. Nossa, mas tá uma bagunça, hein, mãe? Ó, tudo no chão aqui, hein? Nossa, tem que arrumar alguém pra cuidar. Se você ficar falando besteira, eu vou te espancar lá em casa, hein, gato miserável. Vou te dar banho hoje, tacar água e ainda tua cara, hein? Vai fazer o quê? Tacar água. Fala de novo. Você, Tom. Ai! Ó! Ei, mãe, desculpa. Essa, a senhora merecia, hein? Você acha que pode fazer isso comigo, Tom? Então, por isso, agora eu vou te contratar pra trabalhar aqui. Eba! Eu vou ser contratado. Eu sou gerente, né? Eu vou ser gerente de toda essa espelunca aqui, ó. Não, senhora, não pode. Não. Você não vai ser gerente. Seu cargo vai ser de lixeiro no nosso restaurante. Você vai tomar conta de todo o lixo e de toda a comida que cai no chão. Lembrando, você não pode deixar ninguém roubar a nossa comida, ok? Mas eu não vou ser lixeiro, não vou ser segurança. Tanto faz. Eu só tô te dando esse cargo porque você foi mal criado com a mamãe. Amor. Virou um homem elástico, né? Mas tudo bem. Bom, eu vou entrar aqui pra dentro e quando tiver cliente, eles me chamam. Bom trabalho. Pra fora não dá pra entrar, né? Mas ai, tá meu bom. Meu Deus, esse gato é um cara. Ai, que legal! Nossa senhora, eu tava bem querendo comer várias comidas diferentes hoje. Mas pra isso eu vou precisar que vocês aí que estão assistindo esse vídeo deixem seu like, deixem seu comentário aí embaixo, hashtag Tom e Jerry se querem mais vídeos comigo. Agora, meu Deus do céu, que doideira. Eu vou ter que roubar esse tal de Burger Shot. É o novo fast food aqui da cidade. Falam que é melhor do que McDonald's e Burger King. Mas eu acho difícil ser melhor do que o McDonald's. Até porque o McDonald's, quando você compra um McDonald's feliz, ele vem com vários brinquedos legais. Aham. Uhum. Aquele ali? Não. Que medo. Eu tenho que limpar todo esse restaurante. A mamãe me deu o pior trabalho de todos. Nossa senhora, o Tom tá trabalhando no restaurante. Ele conseguiu o emprego que ele tanto queria. Mal sabe ele que eu mesmo vou roubar martela, tudo dentro dele. Martela. Você tá martelando sozinho. Martelar toda essa sujeira aqui, moça. Coma logo, porque eu vou ter que... Martela. Martela. Moça! O que? Por que ela correu? Será que... Pronto. Deve ter um rato por aqui! Moça correu porque tem um rato. Eu vou caçar o rato pra mamãe. Tá, eu vou ter que pegar essa comida aqui. Um rato! Esse rato é familiar. Volta! Jerry, volta aqui, ó! Volta aqui, Jerry! Saia do meu restaurante! Sai! Ele está preso e você não vai entrar de jeito nenhum e você não vai roubar a receita secreta! Ô, Jerry, mas é um. Eu vou roubar todas as receitas secretas desse restaurante! Toma! Não vai não, porque tá na cozinha! Tá na cozinha e você não vai pegar! Eu não vou deixar você pegar a receita secreta! Droga! Agora ele não vai me ver porque eu tô no topo do prédio! Nossa senhora, eu vou ter que arrumar um jeito de conseguir invadir mais esse restaurante! Eu consegui roubar 3 hambúrgueres e 2 batatas fritas! Já sei o que eu posso fazer. Eu vou trancar essa porta aqui com esse cara. E o cara dando o carro tá aqui enchendo o saco. Pronto. Prontinho. Agora a porta tá fechada. Cara, volta aqui, maluco! Quem botou esse carro aqui na frente?
Ninguém tira... Ai, meu Deus do céu, se a mamãe ver isso, ela vai me bater! Tira esse carro daqui da frente! Tira esse carro daqui da frente! Ai, quem é o dono? Enquanto ele tá distraído lá atrás pro carro... Jerry! Eu já volto a resolver esse problema com você, eu vou cuidar do carro primeiro! Ai, deixa eu tirar aquele carro de lá... Enquanto ele vai pegar o carro, eu vou roubar todas as comidas do restaurante... Ai, droga, eu tô entalado aqui, droga... Ah, o carro é... Meu Deus do céu, o que eu fiz? Ai, meu Deus do céu, se a mamãe ver isso, eu tô ferrado. Meu Deus. Ele tirou o carro, como é que ele tirou esse carro? Vou voltar pra cozinha. Tá, ele vai voltar pra cozinha. Olha onde é que o carro veio. Jerry, você está aí? Jerry, saia do meu restaurante! Ah, agora você tá preso, Radinho! Ah, toma! Ah, levou uma cutucada! Ai, droga, ele tá me vendo! Ah, volta! Volta aqui, Jerry! Volta aqui, você pegou os hambúrgueres da mamãe! Ai, meu Deus do céu, você tá fazendo uma bagunça na cozinha! Vai pegar leptospirose da comida! Volta aqui, Jerry! Tô pegando tudo! Ah, sabe o que eu vou fazer, Jerry? Toma! Eu vou acabar com você! Ai, toma! Ai, meu Deus do céu, eu botei fogo no restaurante da mamãe por causa da sua culpa, Jerry! Agora, eu quero ver você vir atrás de mim na perseguição, Tom! Toma! Caiu! Eu vou te perseguir, vou te bater com a minha arma de laser! Pronto, eu vou pegar esse carro aqui enquanto ele não vai conseguir vir atrás de mim. Ai, toma, vai pegar nada! Não, volta aqui, Jerry! Volta aqui, ainda bem que você capotou! Volta! Corre! Eu vou acabar com você porque você acabou com o restaurante da mamãe! Eu roubei todas as suas comidas do seu restaurante, você vai perder o seu emprego, seu gato miserável! Volta aqui! Ai, me dê esse carro, Ai, eu vou pegar esse carro, Não, Jerry, é meu carro! Meu Deus do céu, eu vou pegar outro carro pra te perseguir! Pronto, beleza! Cadê ele? Valeu, Tom! Quero ver você vir atrás de mim, otário! Ah, espera aí, você vai ver agora, hein, Jerry! Eu vou meter a furra desse idiota, ele tá atrás de mim. Ai, meu Deus do céu, moça! Ele é muito ruim de direção. Sou ruim nada. Volta aqui, seu rato! Que idiota! Eu sou muito esperto. Eu vou dar a furra do Tom e depois ainda vou roubar tudo que ele tem. E ele vai levar no sopapo da velha coloca. Beleza, eu vou medir. Vou entrar aqui dentro, ele vai passar reto por ali. Cheguei, ratinho! Agora você tá preso! Volta aqui! Pronto, vou meter a fuga agora! Pronto! Galera, consegui meter... Ai, meu Deus, ele tá ali ainda! Tá na hora de meter a fuga! Ele não vai me encontrar mais volta aqui! Ai, pronto, nesse mesmo aqui! Ele nunca vai me encontrar! Jerry, cadê você? Jerry! Ele fugiu pra aquele beco e eu não entro naquele beco dos gatos do leste. Caramba, agora eu tenho que voltar pro restaurante e dar conta pra mamãe pra só falar pra ela tudo que aconteceu lá. Ai, meu Deus do céu, Jerry, você me paga! Ai, meu Deus, eu tô esperando aquele gato, olha o que ele fez com o meu restaurante. Mamãe! Você vai ver o que é uma tosse, Tom. Ai, não, mamãe. Não, me desculpa. Foi o Jerry. Não, mamãe. Ai, tchau, mamãe. Eu vou fugir.